Fala galera, começa o vídeo. Começa o vídeo. Fala galera, gás. Hã? Chapa de gás. Hã? Chapa de Deus. Deus. Academia do Shape dos Deuses? Não. Templo dos Deuses. Templo dos Deuses. Vamos com. Templo. Templo. Dos. Deuses. Deuses. É isso aí, rapaziada. Começando mais um vídeo. Então vamos aqui. Né, de fato, colocar isso tudo pra funcionar. Se inscreva no canal se você é novo daquele naipão. Já deixa aí, mano, fortalecendo nós aí do projeto, tá ligado? Tamo montando o templo dos deuses. Aqui vai ser o templo dos deuses, tá ligado, Zé? Primeiro a gente vai limpar tudo, vai fazer uma limpeza aqui antes de trazer o piso tá ali. Então, vamos que vamos, vai segurando, deixa o like no canal, se inscreva, tamo junto. Tamo junto? Tamo junto. Nolasco. Eu saí do Brasil duas vezes. Meu objetivo principal foi criar um campo de blindagem. A blindagem de mente foi a que me fez deixar aquele quartinho mofado, pequeno, sem luz, muito desconfortável, para sair em busca de algo maior. Tão grande quanto os sonhos escritos naquele quadro. Independente do seu objetivo, seja ele aprender inglês ou morar fora, você está prestes a assistir a materialização do meu campo de blindagem máximo. Então vamos lá, galera. Vou pedir pro Adam fazer aquela edição aí marota pra vocês, beleza? Vamos começar agora tirando tudo, tá? Depois eu vou vir limpando tudo, ok? Limpar bem o chão antes de colocar o mat. Depois eu vou vir com o forro, vou colocar o forro e vou instalando as coisas. Vou instalar a iluminação, depois vou instalar a esteira, né? Uma vez que a gente tem a iluminação lá dentro, fica mais fácil de instalar tudo, por enquanto tá bem escuro. Então, vem comigo. Ok, galera, então aqui temos aí essa menina com olhos de anjo. Menina, what? Olhos de anjo, seu? Ó. Olhos de anjo, você tem? Oh. Já temos o espaço pronto, ó.
Tem um heater ainda. Olha que maravilha, mano. Nossa, na hora que a gente cobrir aqui, então, vai ficar um negócio supimpa. Então vai segurando. Vamos lá. Botar o pau pra quebrar aqui agora. Galera, aquela paradinha pra comer aqui, mano. Já estamos aqui o dia inteiro, ó. Uhum. Ó quem trouxe comida pra gente. Thank you. Eu vou. De nada. Bora comer agora, porque nossa senhora, galera, cansado demais, viu? Fala galera, aqui estamos de volta. Resolvemos deixar, vamos dormir aí. A Lutia dormiu aqui em casa. Finalmente, né, dormiu porque na cabeça dela acha que eu vou agarrar ela à força. Mas não, dormi na sala, deixei ela dormir na minha cama pra terminar a academia. Caramba, tava fazendo, ó. Cheio das polias, cheio das paradas. Mostrar pra vocês aqui, ó. Complicadinha essa máquina, viu? E olha que isso aqui é só a parte de cima, hein? Olha como é que vai ser a parte de baixo, ó. Eu tô olhando aqui agora. Olha o tanto de coisa que vai vir pra poder fazer costa lá embaixo, ó. Finalmente, pessoal, o último pedaço, a cereja do bolo. Ok, pessoal, então agora nós temos aí the treadmill, finally! One day and a half, huh? Aí, mano, ó, primeira máquina tá montada só. Vamos lá, então, galera, vamos abrir essa esteira aí. Novinha, zero bala. Mano, essa menina é uma gracinha, falando português, gente. Então vamos lá, pessoal. Os últimos momentos aí da construção da academia. Templo dos deuses. Tá com soninho. Tá com sono? Cansada.
últimos momentos, pessoal. Olha só essa academia, como é que tá ficando, mano. Imagina, um espelho dos deuses aqui, um squat aqui, um rack, tá ligado? O espelho dos deuses com dumbbell ajustado. Vamos lá então, pessoal. Vamos lá então, vamos botar pra funcionar, hein? Oh. Are you ready? Yeah. Okay, go. It's gotta be careful you don't fall. Yeah, don't be silly. Conseguimos, galera, conseguimos. Valeu todo mundo que assistiu esse vídeo. Deu muito trabalho, viu, pessoal? Mas agora, ó, temos tudo aqui que a gente precisa. Primeira aquisição aí, entendeu? Já tô imaginando esse espaço aqui, ó. Deixar um espelhozão gigante aqui, tampar esses carros aqui. Demorou, rapaziada? Vamos que vamos. Muito obrigado a todos aí que compareceram no vídeo. E é nóis, mano. O templo dos deuses tá aí, ó. Tamo junto. Brasil não dá. Muita gente me pergunta como que eu saí dessa vida humilde, simples, muito difícil, no Brasil morando de aluguel, ganhando menos que um salário mínimo, casa despedaçada, pagando lá imóvel velho de proprietário que eu nem conheço, e transformei a minha vida para viver um sonho que eu sempre almejei. E eu tô aqui para te falar da importância do inglês. Tanto você que quer aí um emprego, vamos supor, você quer ficar no Brasil, você gosta do Brasil, você quer um emprego melhor, já é comprovado que as pessoas que falam inglês ganham melhores salários. Ou você quer ser um nômade, você quer viajar o mundo. Eu já fui nômade, viajei mais de 30 países, Dubai, Ibiza, Turquia, Egito, Tomorrowland, enfim. E você que quer ser igual eu hoje, imigrar de fato, você quer sair do Brasil de maneira definitiva, você sozinho, sua namorada, sua esposa, sua família, eu tô aqui pra te dizer que o inglês é fundamental. Eu sou uma pessoa que não gosta de perder tempo, eu gosto das coisas rápido. Tempo é o bem mais precioso que você tem. Eu aprendi inglês em 5 meses através de um método que eu criei, um método que chama Aprenda Inglês Sozinho. Esse método é composto de técnicas de memorização, técnicas de self-study, técnicas de conversação aplicada e muitas outras técnicas que compõem esse método avançadíssimo. Hoje, eu tô liberando pra você 4 aulas gratuitas. Você não vai pagar nada. 4 aulas pra você conhecer o meu curso. Você já vai entrar direto no curso, são aulas oficiais. E lá, na quarta aula, você vai escolher se você quer continuar pro curso ou se você quer sair. Pelo menos você vai aprender alguma coisa. Se você não quiser continuar, você pode sair, não tem problema nenhum. A amizade continua. O link tá aqui, botão, sei lá. Clica no botão, coloca seu nome, e-mail, WhatsApp, aperta OK e aperta num link para você entrar num grupo do WhatsApp, que lá, além de eu compartilhar as 4 aulas, eu tô tirando dúvida de geral, beleza? Oportunidade imperdível. E lembre-se, você não é obrigado a fazer o curso inteiro, você pode só assistir o conteúdo grátis para você ver como é que é esse método avançadíssimo, o melhor curso de inglês do Brasil na atualidade para você que quer transformar a sua vida de uma vez por todas.